As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of beach tennis. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser.
Aproveite. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número um junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Comecei no beach tennis por diversão, mas logo virou um sonho. O sonho de estar nos melhores torneios. Ser campeã. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada. Não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa. Dê o seu melhor. Faça seu melhor jogo com o melhor equipamento.
Conan, play better. Alô, alô, som testando, estamos ao vivo, diretamente aqui de Balneário Camboriú. Só, deixa eu pegar só minha negócio. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tênis Play BT, ao vivo, diretamente de Foz de Iguaçu, meus amigos. Estamos aqui para a cobertura do ITF BT 200 aqui na Arena Quimaeiro, do nosso grande amigo Carlinhos Quimaeiro, um cara que eu conheço há muitos anos. Ele que veio lá de Serra Negra, hoje mora aqui em Foz do Iguaçu, tem essa linda academia, trabalha aí com o beach tênis. E a gente vai nesse super BT 200, hein, meus amigos? BT 200 da mais alta qualidade aqui em Foz do Iguaçu. Vamos ter aí grandes duplas do cenário mundial. O pessoal já chegou brincando comigo, o Gerard Rodrigues aqui, já vai entrar com a Coração Central, já tá fazendo a graça dele aqui. Capelê também passando por aqui. É isso aí, galera. Esse é o clima, grandes duplas aí do cenário mundial, jogando pela primeira vez na temporada aí. Uma dessas duplas que a gente tá falando aí, temos aqui André Baran e Michele Capelletti, estão ali ao fundo. Temos aí Gerard Rodrigues, João Wiesinger, que vão ser os atletas aqui desse confronto. Então, promessa de espetáculo. Temos aí Nicolas Gianotti, Matias Poto juntos novamente. Temos aí Nini Valentini e Júlia Gaspar. Estão ao vivo no nosso Instagram nesse momento aí, venceram o primeiro set, estão perdendo o segundo set. Então, muitas coisas acontecendo nesse super evento aqui de Foz do Iguaçu. Play BT pela segunda vez que a gente está fazendo cobertura aqui. A gente fez no ano de 2022, 2023 teve um BT 100, porém a gente estava na Europa, a gente acabou não conseguindo fazer a cobertura, mas agora, 2024, estamos juntos novamente aqui no estado do Paraná, na cidade de Foz do Iguaçu. É a cidade que é super turística aqui, com as cataratas, entre outros atrativos turísticos que tem aqui em Foz, que é uma cidade muito bacana. Quem não conhece, vale a pena vir conhecer aqui. Tem bastante coisa para estar se entretendo aqui nessa linda cidade de Foz do Iguaçu. Hoje, um dia aqui com um sol bem bacana. Ontem choveu bastante pela manhã, hoje o clima tá bem bacana aqui, tá agradável, tá para a prática do esporte. Carlinhos Quimari tá por ali, daqui a pouco a gente vai pegar uma palavrinha com ele também. E Outro detalhe que todo mundo quer saber é o seguinte: qual será a novidade que o Play BT vai anunciar nessa partida? E aí, no nosso chat, quero que vocês comentem o que vocês acham que é a novidade do Play BT. A gente vai falar para vocês daqui a alguns instantes aqui. Vou combinar com a equipe, a gente vai falar no começo da transmissão ou a gente fala mais pro meio da transmissão, mas acho que daqui a pouco a gente já pode soltar a novidade para vocês entenderem o que é esse produto que a gente preparou para vocês. Como estamos aí, Rainha Estela? Vamos fazer audiência já? Quer chamar um vídeo primeiro? O que você acha? Como está nosso horário? A gente tem mais meia hora ainda para começar o jogo, né?
Vamos, mais meia hora? Então, antes de a gente soltar esse anúncio, eu vou chamar um vídeo aí, o Renan Staroli preparou, sobre o giro que o PLBT vai fazer na Europa, um vídeo bem bacana aí. Então, solta o VT, Staroli, é com você. Em 2023, o PLBT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs. Impressionante, impressionante demais, Brady Rossi e Doriano Becatoli. Vai as lágrimas, Doriano Becatoli, na quadra central. O coach Doriano Becatoli, o atleta profissional Doriano Becatoli. Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título, desse atleta profissional. E ele, Brady Rossi, extravasa. Lavada na quadra central. Impressionante, impressionante. Esse é o Mick Tênis. Vem aí mais um Super Tour acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Sand Series em sequência. Sand Series $75 mil de Ilhas Reunião e Sand Series $50 mil Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do Beach Tênis Internacional na tela do PLBT. Amantes, amigos do Beach Tennis, voltamos que voltamos. Jana Louca tá aqui comigo aqui. Jana, dá um bom dia pra galera aí também. É isso aí, amantes, amigos do Beach Tennis, muito bom dia a todos. Bom dia, equipe PLBT. E bora, vai anunciar, Evandro? Bora. Vou falar, teve gente que adivinhou, viu? Ó, e foi apenas uma pessoa que adivinhou o que a gente preparou pra vocês aí. É com grande prazer, alegria e satisfação que o PLBT apresenta pra vocês agora nesse momento, que o PLBT tem, sabe o quê? Um aplicativo, meus amigos. É aplicativo do PLBT. Então, quero que vocês agora, nesse momento, entrem aí nas lojas, tanto na Play Store quanto na Apple Store e também na Google. Play Store e também na Google aí, onde vocês estiverem aí, para vocês abaixarem o aplicativo do programa PLBT. É só digitar programa PLBT que vai ter um super aplicativo e tem muitas novidades nesse aplicativo, meus amigos. Muitas novidades, eu vou soltar para vocês aí um vídeo explicando um pouquinho mais e vocês vão entender. Então tá liberado, vai ter sorteio, Jana Aroca, de mais de 40 produtos do PLBT, Jana. Exatamente, talvez a última, ou melhor, o grande sorteio da caravana Evandro Esperança, né? Porque ele só não tá doando jantar com ele, porque o resto vai ser sorteado, viu, Evandro Rufino? Quantos itens? Mais de 40. Mais de 40 itens. E olha, então, baixe o aplicativo, foi feito com muito carinho, junto com a equipe da TOS. A gente coloca esse aplicativo pra rodar. A gente tem um blog dentro, a gente tem um acesso pro canal também, pra você ver os jogos. Também tem a questão do ranking, né? Toda semana, atualização, ranking. Tem a questão dos sorteios, o acesso direto à loja do Play também, um canal direto para você falar com a gente, mandar mensagem, ir para as nossas redes sociais, participar da nossa comunidade. Em breve, muitas e muitas, muitas novidades. É com muita alegria, realmente, que a gente apresenta esse super sucesso para vocês aqui. É isso aí. Aplicativo do PLBT, App Play? App Play, vamos time! O App Play, também nosso agradecimento aí à TOS, aí, parceira do PLBT nesse projeto aí. Então, meus amigos, vamos todos nós juntos a baixar aí e a gente ficar conectados aí. E vai ter muita informação, E o Renan Staroli vai soltar um VT aí com mais informações sobre isso aí. Vamos que vamos, é com você, Staroli, vamos time! Amantes e amigos do Beach Tennis, passando aqui para revelar para vocês a super novidade do programa PLBT, algo que a gente vem falando aí há uma semana aí, tá todo mundo na expectativa, então hoje é o grande dia para falar para vocês que agora o programa PLBT tem o seu aplicativo do programa PLBT, é o app do programa PLBT, tanto para iOS e também para Android disponível. É só digitar lá programa PLBT que você vai baixar esse aplicativo e ficar por dentro de todas as novidades do programa PLBT. E já começando em grande estilo, para a gente fomentar muito esse app, vai ter o sorteio do programa PLBT com todos os itens da marca, todos, todos, todos. Você vai ter que baixar o aplicativo, clicar aqui em sorteio, preencher um cadastro ali, seguir o programa PLBT no nosso Instagram também, no YouTube, aí você vai participar do sorteio. Que vai ser esse sorteio, Evandro Rufino? Uma raqueteira do programa PLBT. Vai ter uma raquete personalizada do programa PLBT. Todos os bonés do programa PLBT. Todas as camisetas colecionáveis. Todas as pulseiras e duas garrafas térmicas. E também o chaveiro do programa PLBT.
todos esses produtos para apenas um ganhador. Então, baixa o aplicativo, coloca aqui em sorteio, ó, eu já cliquei aqui, ó, em sorteio, vai abrir uma página para vocês aí, essa página aqui para vocês, e aí vocês só preenche lá que tá valendo. Então, todos convidados, vem para a Plebeia do programa Play BT e tamo junto, que é a Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, uma única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. É, amantes, amigos do Beach Tênis, voltamos que voltamos e com essa super novidade para vocês aí, nosso App Play, é o aplicativo do programa Play BT que veio aí para ajudar aí cada vez mais o esporte, onde vocês possam ter bastante informação, tanto do canal quanto do Beach Tênis, né, que é nosso grande produto aí, esse esporte maravilhoso aí. E, ó, quem baixar aí, fazer o seu download aí, você já pode entrar aqui, ó, temos aqui o nosso blog aí, com bastante informação do blog aqui, tem informações aqui sobre Foz do Iguaçu, também tem sobre o desenvolvimento de capacitação aí, o curso, tem aí, tem as novas parcerias aí, tem também o giro que vai ter aí em Minas Gerais, né, grandes torneios em Minas Gerais, tem também a regra de 6 metros, Jean Arouca tá escrevendo no blog ali, junto com toda a equipe do Play BT. Então, muito, muito interessante todas essas informações aí, onde vocês vão poder tá participando. E também tem um sorteio aí do Play BT, só clicar no ícone aí, é sorteio, vamos ver que aparece no ícone de sorteio aí, quem for clicando, for interagindo, vai dando sua opinião, vai comentando com a gente aí, é bem bacana participar desse sorteio aí. Ó, tem aqui todas as informações, o sorteio aqui vai durar 11 dias, 23 horas e 51 minutos, meus amigos. É, vamos que vamos, ó, ó, já bateu, rapidinho, já foi pra quantos seguidores? Já tem 100? É, no Instagram tá, ah, o Instagram, bateu? Ah, falta 3 seguidores pra gente, ah, é muita coisa de informação, é muita informação. Estamos batendo 100k aí também, daqui a pouco estamos aí, falta 3 seguidores pra gente bater 100 mil seguidores no Instagram, um número muito bacana aí que a gente vem buscando. E também aí no app, vai baixando aí que é muito bacana, a gente tem 11 dias e 23 horas e 51 minutos para que vocês possam participar desse super sorteio aí de mais de 45, nossa senhora, mais de 45 prêmios do programa Play BT, incluso 3 cursos da Escola TOS também para você aumentar ainda mais seu conhecimento. Então essa é a grande novidade do Play BT, espero que vocês gostem e vão aí, vamos interagir, a galera que está nos assistindo aí, vai comentando aí quem já conseguiu baixar aí, se tá tudo certo e vamos que vamos, o jogo daqui a pouco começa, hein? O jogo daqui a pouco começa, tá na reta final de aquecimento aí o João Wisinger e o Gerard Rodrigues, o espanhol junto com o brasileiro. E também temos a dupla Brasil e Itália, André Baran e Michele Capelletti. Está de volta o Leão da Montanha. E ele, André Cavalo,
Barão, o famoso Vai Cavalo. É, tá de volta na temporada 2024, Jana Arouca. É, Evandro Rufino, grande expectativa. E que proporção tomou esse BT200 de Foz do Iguaçu, o quarto BT200 aqui no Brasil. A temporada já começou faz um tempo, Evandro Rufino, mas agora, de certa forma, está marcante por conta do retorno aí, como do Capelete, do Baran, das novas formações que agora firmam essa parceria para a próxima sequência que vem aí de 6 grandes torneios, contando com esse de Foz do Iguaçu. Novas duplas também no feminino estrearam hoje com o pé direito: Marcela Vita, Verônica Casadei, Helena Francescone, Júlia Nogueira. No entanto, a Francescone e a Nogueira são especificamente para esse torneio, mas não deixa de ser uma nova dupla. E o retorno aí também da Noble e da Famina Daina, como cabeças três aqui, se apresentam no BT200 de Foz do Iguaçu. E o segundo BT200 que jogam juntas Sofia Timati e Greta Giusti. Então, por isso, né, por essa grandiosidade, de qualidade de atletas presentes nesse torneio, é que tomou uma grande proporção. E neste momento, o Play BT está ao vivo no Instagram, porque retorno de Nini Valentini e Giulia Gaspari. A Giulia e a Nini, né, como os amantes e amigos do Beach Tennis acompanham há um certo tempo, elas não estavam jogando juntas, porque Nini teve uma lesão séria no ombro, na verdade, uma lesão que ela já tinha há bastante tempo. No entanto, ela optou pela cirurgia no ano passado, e isso aí, mais de 9 meses, mais ou menos, que ela não joga torneios ITF. Então, veio para esse BT200 de Foz do Iguaçu e engrandeceu mais ainda essa competição. Renata Dias está online lá, está ao vivo no Instagram, e daqui a pouquinho bateremos 100 mil seguidores no Instagram. Vê se rodou aí, Rufino. Vê se batemos os 100 mil, Raina Sestaroli. E olha só, então informação mais do que quente para vocês: Giulia Gaspari e Nini Valentini avançaram para a segunda rodada. Elas acabaram de vencer a Samantha Barijan e a Mariana Peracini por 6-3. Aí o segundo set, Carlinhos, não tem informação, mas elas estavam abaixo de 3-0, e aí provavelmente fizeram a virada e acabaram em 2 sets. Esse jogo, então, mais tarde, Nini e Giulia na quadra central, com transmissão no YouTube do programa Play BT. Vamos. Detalhe, Jana, já vamos fazer essa transmissão com 100 mil seguidores do Play BT. É real, oficial? É real, oficial, Play BT com 100 mil seguidores aqui na nossa plataforma. Mais uma conquista para o nosso esporte, uma conquista para o Play BT. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham, a todos vocês que gostam do nosso trabalho e sempre interagem com a gente. Agora são 100 mil seguidores no Instagram. Obrigado, galera. Tamo junto, e o Beat vai vencendo dia após dia. E também abaixe nosso App Play. Abaixe aí o aplicativo do programa Play BT, onde vocês têm todas as informações aí do mundo do Beat Tênis, Jana Arouca. Bora que bora, porque sabe o que acontece, Jana Arouca? Foguete não tem ré, e o Play BT segue voando. Vamos que vamos! É isso, Evandro. Pra trás, nem pra pegar impulso aqui na equipe Play BT. Muito feliz com esse marco. De zero, fomos para 100 mil seguidores. Então, muito obrigada a todos vocês que nos acompanham, que fazem do Play BT ser essa realidade incrível aí, que contribui demais pro crescimento do Beach Tennis. Nosso agradecimento especial a toda a equipe que faz parte dessa história, porque é como a gente costuma dizer, Evandro: juntos fazemos história. E tem que ser junto mesmo, porque separado ninguém faz nada sozinho, viu? Com certeza, Jana Arouca, com certeza. Todos juntos aí, vamos aí galgando degrau a degrau e vai elevando cada vez mais o nome e esse esporte maravilhoso que é o Beach Tennis, senhoras e senhores. É, e vai começar daqui a pouco mais um espetáculo aqui na quadra central de Foz do Iguaçu. Obrigado, Carlinhos Kimaí, pela oportunidade novamente da gente estar aqui trabalhando juntos. E também aos patrocinadores do evento, Jana Arouca, a Jog aí, uma grande marca chegando aqui, que tem uma presença muito forte aqui em Foz do Iguaçu aí, a Jog e a Cell Shop, essa super marca aí, essa super loja, a Cell Shop, e também o Itaú Personalité, que bacana, uma grande marca participando aqui, e o Itaú Personalité também apoiando esse super evento, o ITF BT 200. E é isso aí, galera. Vai baixando aí nosso aplicativo, que é só o começo, é só o início. Muitas novidades vêm pela frente aí. Muitas novidades aí. Vamos que vamos aí nessa sequência e nesta crescente. É isso aí. Crescente também, tá? A trajetória dessas
dessas duplas, né, no cenário mundial, né? A gente tem um exemplo aí do Barã e do Capelletti, que se juntaram ali pro Sand Series de Star Lewis, na Alemanha, e por lá fizeram uma grande final contra o Spoto e Janot. Depois disso, eles tiveram algumas dificuldades no meio do caminho, chamadas BT400 Rio de Janeiro, Sand Series de Valinhos, não tiveram um desempenho aí que eles planejaram, vamos dizer assim. A dupla treinada por Alessandro Bugelli e Evandro Rufino terminou a temporada muito bem, obrigada, viu? Venceram não só o BT400 de Aruba, mas também o BT400 Pure Beach no final do ano. Na verdade, uma cena open, né? Então, terminaram aí com dois títulos importantíssimos. E nessa temporada aí, demoraram um pouquinho mais para aparecer, justamente, acho que para alinhar a questão dos treinamentos, uma estratégia aí da dupla e do coach Bucelli, né? Então, vamos ver, a expectativa é muito grande para ver como é que é essa combinação. E mais do que isso, como que a dupla de dois excelentes sacadores se comporta aí na regra dos 6 metros, Evandro? Jaroca, vamos ver essa regra dos 6 metros, como que vai ser. Vamos ver como vai ser toda essa novidade aí, mas vamos aqui em alguns instantes, vamos saber aqui tudo o que está acontecendo aí nessas regras novas, esse torneio maravilhoso. E é coisa linda, é o beach tennis do mais alto nível. Muito feliz aí de ver esses atletas novamente em quadra aí, eles que fazem todo o espetáculo, né, Jane? Esses atletas são fundamentais aí pro crescimento do esporte, realmente são grandes estrelas do beach tennis, Jana. Não só o Capelletti, o Barã, Janot, Spoto, Nini, Giulia Gasparri, enfim, todos esses atletas aí tops do mundo são verdadeiros astros aí do beach tennis. Realmente, são eles que fazem elevar, né, eles que vão se especializando, vão trazendo novas combinações, novas propostas, levando o esporte, fomentando isso também através dos seus canais, nas redes sociais. Então a gente só tem a agradecer realmente quando eles prestigiam eventos desse porte, né? Aqui no caso de Foz do Iguaçu, entre tantos outros que eles vão participar. E não deixando de falar de João também, Gerard, essa combinação que vem de uma parceria da temporada passada, depois que o João Winziger acabou não jogando mais com o Daniel Schmidt e o Thales Santos também não jogou mais com o Gerard Rodrigues, eles se juntam aí. E um dos resultados marcantes, Evandro Rufino, da dupla Winziger e Rodrigues foi justamente contra Capelletti e Barã, que eles conseguiram a vitória no Super Tie Break lá no Sand Series de Valinhos. Então, podemos chamar esse jogo de uma revanche, Evandro Rufino? Podemos, Jaroca. Então, bora tá pra aí. Essa revanche. Tá no ar. Bora pra essa revanche. Aí, uma rodada que muito bem poderia ser quarta, semis ou até mesmo a final, por que não? Sobe de fato o nível numa categoria de BT200 e com a presença de tantos nomes significativos do ranking, né? E aí a ideia do Capelletti, que ele sempre defende que chave principal deveria ter 16 cabeças de chave para não acontecer confrontos como esse na primeira rodada. Mas esse é papo para outro dia, porque agora não tem 16 cabeças não, são 8 cabeças e a chave tá meio solta, né? O João e o Gerard não são cabeças de chave, estão soltos aí. E quis o destino que caísse aí na primeira rodada contra o Barão e Capelletti. Bora que bora. Renan Saroli, solta novamente aí o VT antes de começar o jogo aí. Último VT é pra galera entender sobre o aplicativo, a novidade do programa PBT, o App Play do programa PBT. Solta as informações. Amantes e amigos do Beach Tennis, passando aqui para revelar para vocês a super novidade do programa PBT, algo que a gente vem falando aí há uma semana aí, tá todo mundo na expectativa, então hoje é o grande dia para falar para vocês que agora o programa PBT tem o seu aplicativo do programa PBT, o app do programa PBT, tanto para iOS e também para Android disponível. É só digitar lá programa PBT que você vai baixar esse aplicativo e ficar por dentro de todas as novidades do programa PBT. E já começando em grande estilo, para a gente fomentar muito esse app, vai ter o sorteio do programa PBT com todos os itens da marca, todos, você vai ter que baixar o aplicativo, clicar aqui em sorteio, preencher um cadastro ali, seguir o programa PBT no nosso Instagram, também no YouTube, aí você vai participar do sorteio. Que vai ser esse sorteio, Evandro Rufino? Uma raqueteira do programa PBT, vai ter uma raquete personalizada do programa PBT, todos os bonés do programa PBT, todas as camisetas colecionáveis, todas as pulseiras e duas garrafas térmicas e também o chaveiro do programa PBT. Todos esses produtos para apenas um ganhador. Então,
Baixa o aplicativo, coloca aqui em sorteio, ó, eu já cliquei aqui, ó, em sorteio, vai abrir uma página para vocês aí, essa página aqui para vocês, e aí vocês só preenchem lá que tá valendo. Então, todos convidados, vem para a Plebê do programa PlayBT e tamo junto, que é PlayBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Amigos do Beach Tênis, vamos que vamos, que o bicho tá pegando, a temporada tá começando daquele... Tá lá, é aquele grande, já fizemos aí, já teve 3 BT 200 na temporada, já tivemos aí BT 200 de, vamos lá, recapitulando, BT 200 de Guarujá, BT 200 Feira de Santana, BT 200 Matinhos e agora o BT 200 aqui de Foz do Iguaçu. Realmente, Ana Arouca, a temporada tá daquele jeito, hein? O quarto BT 200 da temporada e a semana que vem estreia os BT 400, Jana. Exatamente, Evandro Rufino, e 4 BT 200 aqui no Brasil, né? Porque em Porto Rico também tivemos recentemente o BT 200 Rio Grande. Galera, baixando o aplicativo já, hein? É isso. Olha lá, aí. Baixou? Bora, baixou? Bora, isso bora, aí. Bora. Vai baixando o aplicativo aí, fazendo download aí, que a gente vai ter muitas novidades para vocês aí, usando essa ferramenta aí, essa tecnologia, parceria PlayBT e a Escola TOS, cursos online de Beach Tênis, meus amigos. Mas tem uma coisa que não aconteceu no Sand Series de Valinhos, Evandro Rufino. O que, Jana Arouca? João Winzinger e Gerard Rodrigues não combinavam look e não tinham a mesma raquete, porque agora Gerard Rodrigues incorporou e engrandeceu o time da Zeke. Então, a primeira aparição da dupla, combinandinho. Combinandinho, tá aí. Todo no estilo, estão todo no estilo. Abraço, Danilo. Abraço, Lucas. Abraço, Fernando, Thiago. Todos aí do time da Zeke, nosso parceiro, nosso patrocinador aqui, a gigante francana aí, que cresce temporada após temporada, vai crescendo, vai evoluindo, vai melhorando todo o desenvolvimento e também toda a tecnologia dos seus produtos. Nesse momento, desejo boa sorte aos 4 atletas, que vença a melhor dupla nesse confronto, André Baran e Michele Capelletti contra João Winzinger e Gerard Rodrigues. Um abraço também para o time da Kona. Alô, Kona! Raquete nova aí do Cavalo Baran, pela primeira vez aí, se apresentando aí com sua nova raquete, a Gladiator. Bora que bora. André Baran no serviço. Play. É, já soltou o braço, começando aí de 0,15, devolução no pé. Devolução no pé do Gerard Rodrigues. Olha a nossa câmera aí no meio da rede, aí, mostrando toda a devolução aí. Regra de 6 metros, valendo para o top do mundo. Agora a devolução não volta. Sacou bem ali, aberto na 5, André Baran. Pancada no saque, essa bola não volta. André Baran também, que atleta alto giro. Abraço para o time Alto Giro. Esse lindo look ali do André Baran, Praia Clube. Todos que fazem acontecer, os patrocinadores são fundamentais no crescimento do esporte. Play! É, mais uma pancada do Baran. Sacando firme para cima do João Winzinger. Boa, não volta, já era. Terminou a temporada sacando bem, continua sacando bem André Baran. É isso, nada tudo mudou normal no beach tennis. Nada mudou no saque. É, mas isso é interessante, essa pancada que vem o Baran no saque, porque existe aquela linha de pensamento que fala que essa nova regra dificulta a ofensividade do sacador, Evandro Rufino. Não é o que a Baran apresenta nesses 4 primeiros saques. Agora não passou, mas foi na pancada. Temos um placar, 30 iguais. ITF BT 200, Foz do Iguaçu, primeira rodada. São 5 transmissões aqui no nosso YouTube. Temos mais 4 no nosso Instagram, é isso? Tá tendo isso, tem mais 2 jogos, na verdade. Um tá acontecendo agora e na sequência tem o último masculino, primeira rodada. Boa, boa, boa. Estamos ao vivo para o Brasil, para o mundo. 40-30. Play. Capelletti, rápido, ligeiro. Vai pra cima, serviço confirmado. Começando de 1-0. André Baran e Michele Capelletti saem na frente
nesse início de partida, Janaroca. É isso aí. Recapitulando um pouquinho o Instagram, Renata Dias ao vivo por lá. Já tivemos o jogo e está disponível no feed do Instagram, agora com 100 mil seguidores. Jogo de Marcela Vita e Verônica Casadei contra Liliana Shibata e Maíra Pavlak. Dois sets a favor da Marcela e da Vero, iniciando bem a parceria. Na sequência, a Nina e Valentina e Julia Gaspari enfrentaram a Samantha Barijan e a Mariana Perassini. Também venceram em dois sets, já está disponível no feed. E agora em aquecimento, já ao vivo no Instagram, Gabriel Santos e Gustavo Russo, nova dupla também, renovada, enfrentando a dupla do Qualifying, Felipe Bernardes e Tristano Fratolillo. E na sequência, Thales Santos e Luca Camarossa, novíssima dupla, enfrentando Vitor Gonzaga e Diego Boletinari, também nova dupla. Boa, boa, boa. Gerrard no serviço. Primeira rodada de TFBT 200, Foz do Iguaçu. Play. Bateu na fita, quinto elemento, começando aí de 1 a 0. Janaroca, o pessoal perguntando como faz, Janaroca, para baixar o aplicativo do programa PBT. O App Play, Janaroca, como App faz? App Play, corre na sua Apple Store ou Play Store, se você tiver Android, ou a Apple Store, se você tiver iPhone. E aí você coloca programa Play BT na busca e é só baixar. É a primeira e única opção que você vai ter. Play. Devolução para fora agora. Desculpa, 30-0. Essa bola fica na rede, não passa. 30-15. Gerrard no serviço. Atleta Zeke no saque. Essa raquete da Zeke é bonita, hein? Essa raquete é linda, linda, linda. É, essa bola voltou boa, André Baran, puro reflexo. Bola bateu na fita, ele ainda teve a frieza ali de fazer essa bola voltar. Bola boa. Gerrard achou que a bola ia sair, mas bola dentro. Essa é a raquete assinada pelo João Winzinger, né, da linha da Zeke. Muito bonita, realmente. Play. João, defesa do Cap. É, meus amigos, voltou. É o stop do mundo, volta. Essa questão da regra dos 6 metros, né, Evandro? O João, como tá no 6 e não nos 3, não consegue tanta potência como se ele tivesse grudado na rede. E aí faz com que a bola volte mais realmente. Mas mérito da defesa, o Capelete estava postadinho na hora certa. 30-40. Chance da quebra. Bateu na fita, quinto elemento. Out bola. Serviço quebrado, 2-0. Pra dupla. Cabeça de chave número 2 da competição, Janaroca. Começando bem a favor do Capelete e do Barão. Um jogo acelerado, se apresenta até o momento. Vamos ver, só começo. Acredito numa alteração de estratégia aí da dupla João Winzinger e Gerrard diante desse cenário. Bora lá, Capelete no serviço. Out bola, 0-15. Capelete e Baran, né, a gente são atletas aí bem, bem ativos aí nas redes sociais, então a gente vem acompanhando bastante aí o foco, o treinamento que eles vêm fazendo aí pra temporada aí, uma dupla aí que promete demais, já querem brigar pelo topo, eles querem o Capelete voltar a ser número 1 do mundo e André Baran podendo ser o primeiro brasileiro aí, novamente a ser número 1 do mundo. A gente já teve o Vini Fonte como número 1 do mundo, já, né? Exatamente. Acho que a gente pode falar, né? A promessa realmente, a expectativa é que esse seja o ano de André Baran e, claro, aí da dupla, né? Porque pro Baran conseguir os resultados, ele precisa de um parceiro. E o parceiro, sim, realmente é o Capelete. Eles estão com muita vontade, estão se dedicando. E agora tá valendo, Evandro. Boa, boa. Agora o João virou bem essa bola, hein? Agora o João Wiesinger virou bem ali. Fez um gancho poderoso na paralela ali pra cima do Baran. Baran ali, o cavalo vai ao chão! E essa bola não volta. 15-30. Capitão ajustado ali no seu piso de trabalho, ali nas areias. E vai pro saque. Um clima bem agradável aqui, o sol aqui. Nesse início de... de lá, passamos aqui do meio-dia, né? Meio-dia! Já são meio-dia e 27 minutos. Então já começando aí a parte da tarde do nosso dia,
um clima muito bom, e pela IBT tá debaixo das árvores aqui, uma sombra agradável aqui, então tá favorável o clima aqui, quadra um pouquinho mais quente, mas aqui tá favorável. Cap no serviço, o Leão da Montanha, ele voltou na temporada, Michele Capelletti, italiano, fica na rede, não passa não. Erro de saque ali, 30-40. Obrigado pela grande audiência, somos 3.600 aparelhos conectados com o PlayBT. Uma grande sequência de torneios nesse momento. Começamos com o BT 200 Foz do Iguaçu, BT 400 Balneário Camboriú, temos o BT 400 Piribiti, BT 400 Petrolina. Uma grande sequência. PlayBT canal oficial desses torneios. Também vai ter o Sansires ali de Ribeirão Preto, um grande evento também sendo realizado pela Federação Paulista, junto com o Anderson Rubinato, golaço, promotores desse evento. E temos 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo gigantesco no parquinho, Cestaroli. Play. Bom saque, ace do Leão da Montanha. O italiano Michele Capelletti, saca firme, faz 3-0 nesse momento. Intervalo comercial, porque é PlayBT! Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! É 100 mil, papai. AP Play. As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of beach tennis. Play Better. Bora que bora, meus amigos, voltamos. Kona, Play Better. É, tá na área. Ali com seu atleta André Cavalo Baran, com sua raquete Gladiator. E a Play, João Wiesinger, atleta Zeke no serviço. Play! Essa bola voltou. Olha as nossas imagens aí. Câmera de rede do programa PlayBT, todo detalhe, toda a tecnologia, toda a qualidade do programa PlayBT. O maior canal de transmissão de beach tennis do mundo. 0-15. Lobby. Capelletti vem buscar essa bola. O Baran ainda acompanhou ali para tentar uma cobertura ali, mas o cara falou, não, deixa que eu resolvo. Dois passos para trás e coloca essa bola pra baixo. Você é um pouquinho maior que eu, mas respeita meu tamanho aqui. Tenho 93. É, o Capelletti tá baixando aí, que nem o aplicativo do AP Play, hein? Tá baixando, hein? Arrasta pra onde? Arrasta pra baixo. QR Code na tela pra facilitar a vida de vocês aí. Capelletti, coloca pra fora essa bola, out. Forçou demais. 15-30. E aí aparece o primeiro erro não forçado da dupla Capelletti Baran, Evandro. Primeiro em 3 games e 4 pontos. Primeiro erro não forçado. Estão afiados, hein? Capelletti falou, foi muito bem nessa. Saiu, mas foi bem. Autoconfiança, falou, fui muito bem. Parabéns pra mim. Tipo isso.
defesa do Gerard. É, Capelete. Na hora H, cantou bola fora. André Baran já aceitou ali a chamada e deixou a bola passar, hein? Belo golpe de vista aí do Leão da Montanha, hein? Belo golpe de vista. É bacana, né, ver esses atletas em quadra, né? João, Gerard, Capelete, André Baran. Realmente são as estrelas do nosso esporte, né, Jana? Não só eles, como os outros também que estão participando desse torneio aí. Realmente eles que também pulsionam demais, né? Fazem o beach tennis crescer cada vez mais, porque são atletas aí, os quatro, de excelente qualidade. E aí fica um jogo bonito, um jogo batido, um jogo jogado. Realmente é bonito de ver. Parabéns aí pros quatro atletas aí pela performance. E estarem voltando aí a temporada aí, realmente eles fazem a diferença, Jana. É, engrandece demais, né? Até parece que o clima fica diferente. Estava comentando com o Rainan há pouco, antes da transmissão, né? A gente vê todos os jogadores juntos, do lado de fora ali também. É uma energia, uma atmosfera diferente. E não menosprezando os outros atletas, não é isso. Não, o pessoal vai falar, ah, só quer os grandes. Não é isso, gente. É que é a presença deles. É diferente. É diferente. Isso é um fato. Olha que bola dele. Michele Capelletti, um passo à frente. Trabalhando bem a munheca ali. Colocou essa bola na cruzada, vindo pra cima, fazem 4x0, Janaroca, fazem 4x0. O ritmo tá intenso. Tá igual o App Play. Só download que não para de acontecer, Janaroca. Grande sucesso, obrigado. Lançamento em grande estilo. Os números não param de subir, Janaroca. Os números não param. Isso aí, Evandro. Vamos pra cima. Realmente é só o começo. Queremos downloads aí. Continuem seguindo o programa PlayBT no Instagram. E a nossa próxima meta são 100 mil no YouTube. Porque Evandro Rufino merece plaquinha do YouTube. A placa vem. É 100K e a placa vem. Fé no pai que a placa sai. Bora que bora. André Baran do serviço. Atleta Kona soltando o braço na 5. Essa bola não volta. O Gerard tá atrasando essa evolução, Janaroca. Agora uma parte técnica para vocês aí. Ele tá atrasando de lado, né? De lado. Tem que colocar essa raquete mais para frente. Posicionar melhor ali o corpo ali. Ele tá deixando passar. Aí tá ficando difícil. Tem que pegar essa bola na frente. E o Baran já viu isso e tá mirando ele ali na questão do saque. Seu grupo Baran. Labou! Vai de cavalo, Baran. Vai, cavalo! Já veio pra cima. Soltou o braço. 30-0. É, realmente estão muito intensos aí o Baran e o Capelete. Bom começo, mas tem que administrar, né, Evandro? Não adianta só abrir a vantagem. 30-15. Os erros de saque acabam chamando um pouquinho a atenção. 4 erros de saque para Baran e Capelete, 2 erros de saque para Gerard e João. Baran agora ficou na rede, mais um erro de saque, essa bola não passa. Temos aí no placar 30 iguais. Baran e Capelete aproveitaram aí todas as chances que tiveram para quebrar o serviço e quebraram Gerard e João. E num 40 iguais no saque do Capelete, se eu não me engano, teve um fogo no parquinho, chance de quebra para o João e para o Gerard, eles não aproveitaram, Ivan. ITF BT 200 Jog Foz do Iguaçu. Jog, essa grande marca chegando também aí no cenário nacional e mundial de beach tennis. Já patrocinando esse grande evento, a galera aplaude esse toque preciso de André Baran. Muita qualidade. 40-30 nesse momento, podendo fazer 5-0, Janaroca. É, surpreende aí. Surpreende mesmo, Jana. Essa intensidade, essa velocidade que conseguem imprimir o Baran e o Capelete dentro dessa nova configuração de 6 metros, né? Falam que os pontos vão ser mais longos, não é o que está acontecendo aqui, Evandro. É, um toque no meio, rápido, ligeiro, só acelerou. Belo toque ali do Michele Capelete, Leão da Montanha, fazem 5-0 nesse momento. Intervalo comercial pro Gap BT! Seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! AP Play!
Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tennis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Olha a novidade aí, pessoal. Já para marcar a regra de 6 metros, colocou a bandeirinha aí, Janaro. Isso é bom, Juliana. Gostei dessa. Excelente. É, desse formato aí, identifica bem ali a regra dos 6 metros para ajudar o árbitro de cadeira ali, para ter uma visibilidade melhor ali nessa questão. Ficou bem bacana. Exatamente. Boa ele ideia. Fica do lado oposto, né, da arbitragem, da cadeira de arbitragem. E é importantíssimo essa presença da arbitragem em todos os jogos, realmente, para inibir aí a questão da invasão dos 6. E é play. Rápido, ligeiro, rápido, mas ali essa bola, o Capelli tentou ajudar, né? Daí acabou abrindo a paralela e foi ali que o Gerard colocou. Também ligeiro, ó. Algum barão foi rápido? Voltou, ó. Aí o Cap abriu o quadra. Aí não teve jeito. Aí o Gerard falou: não. Esse erro tático aí não tem perdão. Pessoal, quem quiser saber sobre a programação dos jogos, horário, se vai estar ao vivo no YouTube, se vai estar ao vivo no Instagram, é só ir lá no Instagram do Programa PBT, tem toda a informação aí, os horários, os jogos, chaveamento, tudo lá muito claro, explicando para vocês aí toda a configuração. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, só correr lá no nosso feed, no nosso Instagram, tem todas as informações para que você possa estar sempre informado e não perder nenhum lance aqui do Jog BT200 Foz do Iguaçu. João colocou pra fora. Isolou essa bola. 30 iguais. Esse é o terceiro game que o João e o Gerard abrem uma boa vantagem, né? Que seja ela de um ponto ou dois. E acabam não sustentando ali. E temos a igualdade em 30. A margem pro João e pro Gerard é zero. Eles não podem errar mais, porque comprometidaço esse primeiro set, Evandro. Exatamente. Lobby, Gerard vem, smash. Capelete rápido, Capelete novamente. Essa bola fica na rede. Não passa, não. 40-30. Boa oportunidade. É a segunda oportunidade que eles têm pra confirmar um game, né, Jana? Exato. Teve 40 é o segundo iguais. Game, mas é a terceira oportunidade. Boa. Os números não aumentem, Janaro. Os números não aumentem. É porque tem duas linhas, né? Uma que conta o ponto a ponto e uma que conta as oportunidades por game. Mas estamos contando ponto a ponto, então é a terceira realmente que eles têm. Baran se defendeu, Gerard vem de smash lá de trás, Baran novamente se defende. Essa bola veio no pé, Baran arma o smash, João. Essa bola fica na rede, não passa nesse momento. Confirma o serviço Gerard Rodrigues e João Wiesinger fazem o primeiro game da partida, Janaro. Que é aquele famoso... Colocou o preguinho no pneu de André Baran e Michele Capelletti. Fazem o primeiro game, 5-1 no placar. Temos o jogo ainda nesse primeiro set, Ana Arouca. É extremamente importante essa chegada do João e do Gerard nesse primeiro set em andamento, né, Evandro? Porque 6-0 dá aquela primeira baqueada. O Gerard, na última virada, ele veio pra cá e falou: João, começou um novo jogo, né? Em desvantagem, ele sacou 0-5. E realmente vieram com uma nova proposta aí e estão forçando os erros do Baran e do Cap. Gerard, o nome dele. Saltou e cravou na quadra central. Vibra e joga o espanhol Gerard Rodrigues, mais conhecido como Geraldinho, meus amigos. O famoso Geraldinho. Mais de 4 mil aparelhos conectados aqui. Sextamos. Só a primeira rodada, Evandro Rufino. Play. Vai ter uma fita, quinto elemento. Passou. É, desculpa ali, Michele Capelletti. Quero imagens de rede, René Zanoli. Quero imagens desse toque na fita.
Pronto, temos imagens, senhoras e senhores. 15 iguais. Um abraço para Pedro Vilar, galera do Guia Beach Tênis, Valquíria Gomes, Silvia Koga, João Roberto Pereira e Marta Teles. Beijo para vocês. Obrigado pela audiência de todos, grande audiência do programa PBT. Começando daquele jeito. E é só o início de uma sequência gigante de grandes eventos. Uma sequência gigante. Uma sequência muito grande. Os melhores do mundo nas quadras de beach tennis pelo Brasil. Frei. Lobby, lobby, lobby. Gerard, Gerard colocou pra fora. Out. 40-15, temos aí triplo set point nesse momento. Triplo set point. Pessoal questionando por que, que o Gerard não é cabeça de chave. Daqui a pouquinho, depois desse ponto, a gente explica rapidinho. Xaropeta baixou o aplicativo, hein, Vandulfi? Ah, filho? O Xaropeta voando. O homem da simples. O homem da simples. Play. Pancada do Cap. Que bola do Capelete. Barão, canhoto. É, bateu na frente aqui de elemento. Colocou pra baixo. Serviço confirmado. E o primeiro set vai pra conta com a parcial de 6-1 para o Leão da Montanha e Cavalo Baranja na Arouca. É isso aí. Rapidamente explicando, então, pro Vitor. Na verdade, a combinação do ranking é que faz... ser cabeça ou não, né? É, não depende só do Gerard. É, tem a combinação do ranking também do João, no caso dessa dupla. Mas o que acontece? Aqui só não tem... Dos top 10, Evandro, só dois não estão. Então é um torneio que tem uma soma muito baixa e por isso acaba ficando aí de fora alguns atletas bem ranqueados dentro dessa configuração de cabeças de chave. É, pessoal perguntando, a Julie e Danine, elas venceram a primeira rodada e voltam aqui para a quadra central. Mais tarde teremos transmissão do programa Play BT. Como dissemos, no nosso Instagram tem toda a programação, tanto do YouTube quanto também do Instagram do programa Play BT. Emerson Camarão, um beijo para você. Semana que vem, BT 400 Balneário Camboriú. Emerson Camarão já baixou o aplicativo, Emerson Camarão. Sabrina Vilar, Besitos, ela que é do Uruguai, Evandro Rufino, transmissão aqui, audiência, perdão, uruguaia com a gente. Bora que bora, App Play, solta, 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 solta a informação, Renan Cestaroli. GC aí do App Play pra vocês aí baixarem aí. O aplicativo do programa Play BT, muito, vai ter sorteio, hein? Vai ter sorteio de mais de 40 produtos do programa Play BT para apenas um ganhador levar tudo isso aí. Vai ter raquete, raqueteira, todos os bonés do programa Play BT, vai ter todas as camisas colecionáveis, todas as pulseiras do programa Play BT, duas garrafas térmicas do programa Play BT. Então, olha, um baita sorteio para vocês aí, que vai até o torneio de Marechal Deodoro, o Pure Beach, no primeiro dia do evento. A gente faz o sorteio para encerrar essa ativação, essa promoção do programa Play BT. Tá aí, ó. Só baixar o app do Play BT. App Play, meus amigos. App Play na área aí, para que a gente possa cada vez mais estar conectado com vocês aí. Todas as informações do mundo do beach tennis você vai encontrar no App Play. Muito bacana essa parceria Play BT e Escola TOS de Beach Tennis. Tamo junto e vamos pra cima que o beach tennis não pode parar, Jana Arouca. Não pode, Evandro Rufino. Então a gente não para também, né? Vamos continuar aqui nos comentários. Um abraço para Jonathan Sucupira perguntando se tem que morar no Brasil para participar do sorteio. Para participar, não. Mas você tem que ter um endereço aqui no Brasil para que a gente possa enviar os prêmios para você. Certo, Evandro? Exatamente, Jana Arouca. Certíssimo, certíssimo, certíssimo. Então o Biano também tá aqui, um abraço para você, pra galera da Arena Smash no Sertão Cearense. E bora dar start neste segundo set, que vai ser um tanto quanto interessante. Bora lá. Começando aí de 15-0 para João Wiesinger e Gerard Rodrigues. Galera do BT, do Dreher de São Miguel, Rio Grande do Norte aqui na audiência também. É, uma pancada, a pancada. Essa bola não volta, não. 15 iguais. E
Lobby, lobby, lobby. Vai dando toque. É, essa bola bateu na fita, quinto elemento. O cavalo deu um mergulho ali, mas essa bola não volta, não volta não. Ó, quando ela quicou, quebrou o ritmo ali do André Baran. E o cavalo vai ao chão. É, veja que o João e o Gerard, eles vêm com uma proposta de um jogo um pouco mais lento, né, Evandro Rufino? Nesse segundo set, já apresentando essa virada de chavinha aí logo nos dois primeiros pontos. Porque na intensidade, com o Capelletti e o Baran no primeiro set, foi muito rápido, né? Eles dominaram todos os pontos praticamente, pouco volume. E agora a gente vê nessa entrada de set já um jogo um pouquinho mais trabalhado em pontos longos. Vamos acompanhar. Play. Outbola, saiu. Um abraço para o Instituto Cristian Andrade, nosso parceiro do PlayBT aqui. Estaremos aí em Balneário, onde tem unidade, lentes de contato, facetas de porcelana, preservação dos dentes, menos desgaste. É o sorriso Beach Tennis, é o sorriso Cristian Andrade, nosso parceiro do PlayBT com unidade em Balneário Camboriú e também em Curitiba. Ele que começou um tratamento aí, vai cuidar do sorriso da dupla número 1 do mundo, Matias Poto e Nicolas Gianotti, o Instituto Cristian Andrade, nosso parceiro do programa PBT. Boa bola, Michele Capelletti. Intenso, intenso. 30-40. Tão rápido, hein, Jana? Muito rápido. Caramba, impressionante, hein? Tão rápido, hein? Capelletti e Baran estão com a movimentação de pernas ali. E olha, rapaz, essa temporada aqui vai ser aquele famoso espetáculo do beach tennis, hein? Como estão se movimentando. 30-40. Ficou na rede, essa bola do João não passa. Serviço quebrado, 1-0 para André Baran e Michele Capelletti nesse início de segundo set. E também temos aí o outlet da Nox. É, meus amigos, 50% off no outlet da Nox, nosso parceiro do programa PBT. Alô, Balneário Camboriú. Grande Peterson Jones, estamos chegando aí em Balneário, onde vocês têm a unidade, toda loja física, distribuição em Balneário Camboriú, QR Code na tela, 50% off no outlet da Nox. E temos também aí a CN Construtora, com o empreendimento Brava Parque, na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina também. CN Construtora vai ser patrocinadora também do evento no BT400 em Balneário. Também estamos chegando. Alô, Fernando. Alô, Pedro Nozor. Vamos fazer uma grande festa aí, uma grande comemoração do esporte, do beach tennis. CN Construtora, nossa parceira aqui, onde você pode adquirir seu imóvel aí, tanto para investimento quanto para morar em Itajaí, um dos lugares mais valorizados do Brasil nesse momento. Grande CN Construtora. Temos também aí a Vital Alimentos, sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais. Você encontra com a Vital, nosso parceiro do programa PBT aí. A vida saudável, seu equilíbrio, você encontra aí na Vital Alimentos. Bora lá. Capelletti no serviço. Fica na rede. 0-15. É, nesse momento eles se igualam, as duas duplas se igualam em erros de saque, Evandro. No entanto, o Capelletti e o Baran conseguem forçar mais os erros de devolução do João e do Gerard, que já somam 7 erros desse fundamento. Capelletti no serviço. Bom saque. Essa bola voltou. Baran se defende, coloca nas alturas, Gerard vem, desmexe. Baran novamente se defendendo, Baran, vem pra cima, volta tudo, Jaroca, volta tudo. Cashback. É paredão ali, volta tudo. Cap no saque. Pancada ali pra cima do Gerard. Essa bola voltou bem. Devolução boa do Gerard. Gerard empurra ao meio. É, levantou um pouco, não tem jeito. Um palmo pra cima da rede. A torre gêmeas ali. Vem que vem com tudo. Vem macetando, Naroca. Vem macetando os adversários. No ritmo da Ivete Sangalo. No ritmo de Veveta. Impressionante. E olha como o Baran gruda na rede, né? Ele vai tomando conta ali, abafando. Dificultando demais aí.
pro João e pro Gerard. E se eles derem lobby, o Capelete tá ali pra fazer a cobertura. Play. Fica na rede. O Capelete cometendo mais erros de saco do que o Barana. Já, até na própria competição, depois não sei se consegue ter essa informação ou não, mas ele, pelo que eu percebi aqui, que mais cometeu erros de saque, não foi não, Jana? Aparentemente sim, Evandro. Aparentemente, né? Os números aqui a gente tem da dupla, né? Quantos da dupla tem? São 6 erros da dupla. Agora 7. E de Gerard e João? São 3. É. Ah, perdão, 3 no primeiro set. 4 no total. É isso aí, então realmente nossa percepção aqui tá condizente com os números aí, que a dupla tá rendo mais saque. Olha que bola do Barão no toque. Barão mergulhou. Out bola. Andou. Vibra muito o João, hein? Momento pede, né? E a chance de quebra, hein? 30-40. É hora de aproveitar a oportunidade pra dupla. A dupla Brasil barra Espanha. Uma boa oportunidade pra aproveitar e fazer essa quebra. Começar ali no 1-1. É, os atletas sentem o momento e por isso sai essa vibração aí do João, totalmente coerente com o momento, Evandro. Boa bola do João, é ele. João Wisinger, meus amigos, agora acertou a paralela dele. Coloca para baixo, arrasta para baixo o atleta Zeik. 1-1 nesse momento. Quebraram o Leão da Montanha. Bom demais quebrar o Michele Capelete aí, já na louca na partida. Bom demais, é um excelente sacador. Ter essa quebra aqui é importante, hein? Pode, dá moral. Pode jogar à frente do placar pela primeira vez aí na partida, se houver a confirmação de Gerard Rodrigues. Com certeza, o momento é bom. O placar acabou não ficando elástico, né? Temos a igualdade em 1-1 nesse segundo set, logo na entrada. E essa quebra para cima do Capelete significa bastante coisa para essa continuidade aí, responsabilidade altíssima do Gerard fazer a confirmação de saque. O momento é bom. Play. Gerard no serviço. Essa bola não passa. O João trouxe pra cruzada. E essa bola ficou na rede. Baran. Gerard antecipou ali. Michele Capelete. Não perdoa. Bom smash. 0-30. Nikita voltará na próxima competição. BT400 de Balneário Camboriú. Nikita estreando nova parceria com Leonardo Branco. Respondendo aí a pergunta do Robson Barata. Gerard agora ele conversa bastante ali com o João, tenta ajustar a estratégia e vamos pro play. Gerard veio no apetite, quinto elemento, e essa bola passou. 15-30. E ele fala, não podem reclamar, hein? Porque vocês também estão acertando a fita. Muito. Muito. Miguel Pérez, é o terceiro jogo a ser transmitido pelo Play BT. Estamos em sequência aí, começando com este jogo. Na sequência vem Espoto de Anote para a quadra central, enfrentando Vini Fonte e Arthur Celon. E aí sim o jogo do Miguel. Depois são dois femininos, Jana, é isso? Isso. As últimas duas rodadas são dois femininos, é isso? Exatamente. Perfeito. Um abraço pra galera da Arena Ibirapuera. Kim Baran. Abraço pro Charles, pra Bia.
os proprietários aí da Arena Ibirapuera, estamos com saudades, hein? Um grande complexo de tênis em São Paulo aí, fazendo um excelente trabalho pro esporte. João Winsger é atleta da Arena Ibirapuera. Exato. 30 iguais. 40-30, perdão. 40-30. Olha aí, eu falei, hein? Que era a oportunidade do Gerard confirmar o serviço e jogar à frente do placar, hein? Pode mudar um pouquinho as coisas aí, hein? Pode mudar, exatamente, hein? É, e você vê também como o João e o Gerard, desde a abertura do set, desse segundo set, eles começam a desenhar e construir mais os pontos. Propor mais o ritmo, né? E não ficar refém da intensidade do barulho do Capelete. Olha que bola do Gerard, gente. Que toque. Aí sobrou pro Capelete. Aí não tem jeito. Aí o Leão da Montanha arrasta pra baixo, garoto. Olha que bola do Gerard bonita. Mas voltou, temos 40 iguais. Ponto decisivo do game. O segundo da partida e gigantesco fogo no parquinho. Bora que bora, 40 iguais. Fica na rede, fica na rede essa bola, não passa, não passa não. Serviço quebrado, 2-1 no placar para André Baran e Michele Capelletti. E a Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! A Play! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Sorriso redondo. Bora que bora, meus amigos. Voltamos com o placar de 2-1 neste momento. André Barano saque. É o João Gerard. Acabou não confirmando o saque do espanhol, né, Evandro? Era uma excelente oportunidade que eles tinham para tentar reverter esse cenário desse segundo set. Lembrar vocês, temos aí a loja do Play BT no Mercado Livre, meus amigos. É a loja do Play BT no Mercado Livre. Grandes ofertas, promoções para vocês. Só correr lá no Mercado Livre que vocês podem ver todos os produtos aí da marca Play BT. É, lobby vencedor. É, meu amigo. E Michele Capelletti soltou agora na quadra central o famoso Mamma Mia, Cavalo Baran. Que toque, que talento. É, tá jogando muito a dupla, hein?
Estão jogando fácil, Gianaroga. Estão jogando fácil. Que toque ali, ó. Olha só. Muito consciente ali o Leão da Montanha. Muito consciente. Desde o início, né? Essa é a grande diferença. Essa constância, a continuidade de um set para outro que eles conseguem imprimir, né, Evandro? Realmente faz a diferença. 40-0. Essa bola volta. Mas é tão intenso. Estamos sendo às vezes um pouco repetitivo aqui nas informações, porque realmente é a intensidade e a vontade ali estão muito rápido em quadra. Realmente a dupla está do mesmo jeito que o público estava com saudade de ver eles jogarem. Com certeza eles também estavam com saudade de jogar, viu, Janão? Ah, com certeza. Tá mais que provável. Eles falaram: nossa, não aguento mais treinar. Vamos jogar um pouquinho. Vamos pro play, valendo? Vai, que já está na hora. Com certeza. É, mas nessa dinâmica da partida, né, tinha que ter tido a confirmação do Gerard, como a gente falou, né? Era a responsabilidade grande para ele fazer a confirmação. E tudo que ele não podia naquele 40 iguais é cometer um erro de saque, né? Joga o ponto, mas não erra o saque. Então isso compromete aí esse bom andamento que vinha também no set o João e o Gerard, né? Daquela primeira machucada. E aí cresce demais o Capelete, eles estão, e o Baran estão realmente... A full, Gerard! A full! Coach Buccieri deve estar orgulhoso. 0-15. Buccieri, que precisa ser nosso amigo de novo, né, Rainer Staroli? Ele tá... Nossa relação ficou um pouco abalada. Depois do desafio do BT de quinta. Também que não assistiu aí o BT de quinta de ontem, tá no ar, hein? BT de quinta de ontem é no ar com muitas informações, desafios, tá lá, tá no ar, BT de quinta. Grande sucesso também, grande sucesso. Parabéns, Gianaroga, Rainer Staroli, Workaholic e a Marlene. Vulga. Cacau. Mas é engraçado, a gente tá fazendo alguns conteúdos aqui e o pessoal vê o Rainer, o pessoal já fica meio receoso, viu, Evandro Rufino? É. Quando me vê sozinha, fala, não, às vezes pode ser uma matéria, né, uma gravação de entrevista, mas se junta eu e o Rainer, aí o pessoal já fica meio receoso, assim, se vê algum desafio, se não vem. Baran novamente, desequilibrou um pouquinho ali. Mas tá tudo bem. Só um desequilíbrio ali do André Baran. Caiu de mau jeito ali, ó. Na hora já foi ao chão, hein? Na hora já foi ao chão ali o André Baran. Só foi um mau jeito ali. Tranquilo, tudo certo. Tudo certo. E temos também aí... Daqui a pouco eu falo esse detalhe pra vocês. Sobre a raquete do Baran ali. A gente também tem uma ativação aí da Kona. Depois desse ponto a gente solta aí pra vocês. 0-40. Boa bola, boa bola, boa bola, boa bola. Em cima da linha. 15-40. E com esse winner, né? Ele chega, o João e o Gerard chegam à marca de 6 winners no segundo set, né? Que tá na metade, vamos dizer assim. E no primeiro set, eles conseguiram 3 winners apenas, Evandro. Então, já tem o dobro de winners e o set tá na metade. Agora é esse. Esse é na 5. Mais um, Gianaroga. Mais um. Mais um winner. Excelente saque de João Wiesinger. 30-40. Escalando o game, hein? Escalando. Play. Gerard, veio com tudo, fechando espaço aéreo. É 40 iguais. Sai do buraco, saiu de um 0-40, 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Vamos ver quem leva, hein? Vamos ver quem leva. João no saque. Play. Essa bola não volta não. Serviço confirmado do atleta João Wiesinger. E o detalhe que eu tenho pra vocês é o seguinte. É a raquete da Kona aí. Coloca na tela aí. A Gladiator aí. Raquete do André Baran, onde você pode adquirir aí na sua pré-venda aí, a Gladiator aí, raquete Kona, atleta número 1 do Brasil, André Baran. Então vale a pena vocês estarem acessando o QR Code e estar de olho. Tem hora comercial, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
Inovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão. Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Bora que bora, meus amigos, voltamos que voltamos. Um abraço para nossos parceiros da Zeik. Bora aí, coloca aí, Renan, também tem ativação no site, hein? Ó, produtos com até 50% de desconto. É, João Vizio que tá em quadra aí, tem Júlia Nogueira. Tá aí, ó, raquetes únicas. Tá aí, ó, 50% de desconto. É só acessar o QR Code que você vai diretamente para o site. Somente no site, 50% de desconto, vale a pena. Vale a pena a Zeik aí nessa super ativação aí para vocês também. Nosso parceiro do programa Play BT. E também temos aí a TOS, a escola de beach tennis, cursos online. Você encontra com a TOS, instrutor de beach tennis aí, com os embaixadores da marca aí na telinha para você. Já Naroca faz parte do time Play BT, faz parte do time TOS. Então, QR Code, vale a pena você acessar e ver todas as oportunidades no curso da TOS, nosso parceiro do programa Play BT. Bora lá, Michele Capelletti no serviço, sacando em 3-2 nesse momento. Não voltaram tão intensos para a virada, o João e o Gerard, mas foi importante demais a confirmação do João para segurar esse placar. E foi uma confirmação aí para dar moral, né? Porque tava de 0-40 e no 40 iguais acabou forçando um erro de devolução do Capelletti Baran com um excelente saque. Então tem que vibrar nesse momento, é importante. Manda um abraço para o nosso amigo Luan. Alô, Tucuruí! Alô, Pará! É, lá vai ter o ITFBT 400 de junho, pelo BT, canal oficial por lá também. Grande abraço pela nossa audiência nesse momento aqui. Abraço para todos aí, pro Diego, todos que fazem parte do time aí de Tucuruí, que estão nos acompanhando aí. Muito feliz de estar novamente com vocês aí, recebendo aí esse BT 400 aí no Pará. O Pará merece. Um abraço para todos do Pará. E vai ter tacatá. Tacacá, como que é? Tacatá? Tacacá. Tacacá, vai ter tacacá. Abraço para você, Joelma. Joelma tá em análise aí, talvez vai marcar presença por lá, hein? Ela tá assistindo pro BT nesse momento. É, Joelma, talvez vai marcar presença por lá. Aguardem, aguardem. E vai jogar o cabelo, hein? Rainha Saroli e Jana Roca, sabe bem, ó, agora a coreografia. Vamos. Agora vamos. Play! João, que pancada. Barã firme ali na base. Barã, solta o smash na cruzada. Defende uma, duas e na cruzada. Solta o braço. Pancada, 40-15. Opa, bandeirinha ali, quase. Se derrubar o cavalo essa bandeirinha penalty, aqui, hein? Aí é complicado, hein? Dentro da área do 6 aí. Aí, cartão vermelho pra ela. Leão da Montanha no serviço. Grande Michele Capelletti, o italiano. Play! Essa aí passou. Não passou. Não passou, não passou. Serviço confirmado. 4-3, ó. Deixa eu ver. Não passa, não passa, não. 4-2 no placar, perdão. 4-2. Abraço para Alexandre Correa, Mariane Arantes. Falou, não tem pro Evandro Rufino. Melhor narrador. Dou altas risadas, já tô repetindo alguns dos seus bordões. Boa, boa. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelo carinho. Tamo junto, tamo junto. É o beach tennis do mais alto nível. Alessandro Santos também aqui com a gente. Abraço para Davi Haki, assistindo a transmissão. Douglas Colani, cadê você aqui? Sextou com um nível desse logo de cara, exatamente. Beijo para você e ó, baixa o aplicativo do Play aí, Douglas Colani. AP Play, AP Play. Ficou na rede, 15-0.
André comentando aqui que o Baran e o Capelletti são a dupla do ano. Renata, Nini e Júlia já jogaram, venceram Samantha Barijan, Mariana Peracini em dois sets e logo menos estarão na quadra central com transmissão do PlayBT no nosso Instagram. Temos toda a programação de ordem dos jogos. Perfeito, perfeito. Gerard no serviço. Sacou na race, na paralela. Ace, que pancada, meus amigos. Que é isso, Geraldinho? Olha o que ele fez pra cima do Leão da Montanha. Falou pro Leão, vai lá. O Leão foi, mas era tarde demais. Um abraço pra Arena da Serra, Maranguape, no Ceará. Também, quem mais tá aqui? Abraço pra Arena Assa e Zero. Buongiorno! Buongiorno! De quem é essa voz? É você que tem que escolher. Muito bem-vindo, number one, Matias Poto. Tudo bem aí? Como foi de férias? Tudo bem, a gente descansou e agora acho que estamos prontos para voltar na temporada. É isso aí. Expectativa para o ano, Spoto? É, a gente quer, com certeza, ficar número um do mundo por mais tempo possível. Vamos tentar, mas sabemos que temos muito adversário forte, então vai ser difícil. O que é mais difícil, encarar os adversários fortes ou encarar a regra dos 6 metros? Ah, eu acho adversário forte, porque a regra dos 6 metros estou testando, esse é um dos primeiros torneios, mas não estou olhando muita diferença. Não tem muito mais rally que antes. Tem saque, devolução errada, entrada, não muda muito. É isso. Primeiras impressões de Matias Poto. O number one do ranking, o number one do mundo, Matias Poto. É, meus amigos, placar aí, temos aí de 4 a 3 neste momento. E quero mandar um abraço para o meu amigo Anderson Rubinato, da nossa audiência aqui, um dos responsáveis aí pelo San Siris, tanto de Ribeirão Preto quanto San Siris de São Paulo, que foi anunciado essa semana aí. Obrigado pela sua audiência aí, tamo junto. E com certeza, uma grande estrutura para Ribeirão, repetindo o que foi feito ano passado, aquela estrutura maravilhosa com todos os protocolos aí que seguiu naquele San Siris de Ribeirão Preto, que foi algo inovador aí para o beach tennis. E vai ser feito agora em abril. E a Janaúca, a gente falou, né, Janaúca, que liberou alguns ingressos para San Siris de Ribeirão Preto, né, Jana? Exatamente. Rubinato na audiência aí, Jana. Rubinato. Um abraço para Rubinato. Obrigada aí por toda a contribuição com o nosso esporte, junto à Federação Paulista e também a Golaço. E realmente, Santos Siris Ribeirão vai ser mais um golaço, viu, Evandro Rufino? Promete demais. E ontem, quase, vamos dizer, últimos ingressos da quadra central gratuitos estão sendo disponibilizados através do link. Acesse a página oficial do Instagram de Ribeirão Preto, do Sun Series, e pega todo por lá a informação. Últimos ingressos, atrás da central, vagas cobertas e descobertas. Cadeiras cobertas e descobertas. Aproveite, não fique de fora. Mas também se não conseguir entrar na central, Evandro, vai no evento do mesmo jeito. Tem jogo bom o tempo todo, em todas as quadras. Obviamente, com exceção do domingo, que vão ser somente na central os jogos, né? Mas nos outros dias de evento, os dias anteriores, vale a pena demais prestigiar o Sun Series de Ribeirão Preto. E também anunciar a semana, Janão, um grande anúncio aí que vai ter um Sun Series na capital, Janão, no coração aí do nosso estado, do nosso Brasil, podemos dizer assim, na capital vai ter também o Sun Series, um grande evento realizado também pela Federação e também pela Golaço, junto com o Anderson Rubinato. Exatamente, mais um golaço aí para o estado de São Paulo. Sun Series, né, um dos grandes lãs do beach tennis, sai do interior e vai para a capital com a promessa aí de ser uma grande entrega, um grande evento. Com certeza a gente vai ter aí um esporte com aquela régua que sobe, né, Evandro? Então é importante demais também essa presença do esporte nas capitais. E vamos ver. Expectativas criadas. Bom, voltando aqui nesse momento. Coloca ali a vinhetinha lá do nosso App Play aí, pra galera ver, né? Aquela vinhetinha ali, o GC ali, pra galera baixar o nosso aplicativo. Tá aí, ó. Baixe o app do PlayBT, o App Play. Tá aí, ó, QR Code. Só apontar a câmera do seu celular, fazer seu download e você vai ficar por dentro do mundo do beach tennis. Todas as informações aí,
bastante coisa que a gente vai agora interagir com vocês. Aí vai ter um super sorteio também, um super sorteio do programa PBT. Ao decorrer da semana de emissão, a gente vai falando com vocês. Agora, André Barão no serviço. Atleta número 1 do Brasil no saque, sacando em 4-3. Game importantíssimo para continuidade ou descontinuidade do jogo. É, belo toque, belo toque, belo toque. Abraço também pro Renault, lá diretamente de Reunião, Evandro Rufino, Play BT, canal oficial do Sun Series, mais valioso em questão de prize money do Beach Dance. $75 mil. Vai ser grande, hein? Play BT, canal oficial, hein? Play BT, canal oficial por lá. Trinta a zero, quatro a três. Melhor segundo set para João e Gerard, Jana. Melhor, hein? Poderiam estar à frente do placar, com certeza. Poderiam, aí, viu, Jana? Porque tiveram duas boas oportunidades. Duas boas oportunidades, exatamente isso. Mas não aproveitaram. Mas o placar está apertado, só que este game em específico, totalmente dominado pelo Barei Capelete, e uma vantagem agora absoluta de 4-0. De 40-0, perdão. É, futebol. 6 metros. Temos a primeira invasão de 6 metros. Vamos acompanhar. Já chamou ali. Jana, a invasão, é que a gente não tem essa câmera lateral, mas eu acho que tava um pouquinho à frente, sim. Tava, viu? Tava. Eu acho que tava. Eu acho ele, que o dá, Cap... ele dá a passada dentro da área. Aí, a primeira marcação oficial da regra dos 6. Toque. Lobby, lobby, lobby. Smash lá do fundo. Só passou. Colocou na cruzada. É, colocou pra fora, colocou pra fora. 40-30. Mais uma vantagem de 40-0 aí. Que o João e o Gerard recuperam. Nesse game, pelo menos um pouco, mas... Vamos acompanhar essa marcação aí dos 6 metros. Deu uma bagunçadinha na caminhada no game. Tem o Barão, atleta alto giro pro saque. Play. É, essa bola fica na rede. Essa bola fica na rede. Serviço confirmado. André Barão e Michele Capelletti estão a um game de avançar a primeira rodada, Jana Louca. A um game. Sofia Show passando por ali também. Vitória Marquezine, voltando aí ao cenário, ao circuito mundial de beach tênis. João no saque. 3-5 nesse momento. Colocou nas alturas. É, o Cap colocou pra fora, outbola, smash pra fora. 15-0. ITF BT 200, Jog, Foz do Iguaçu. A Jog é uma marca chegando pesada aí no mundo do beach tennis. Boa bola, lobby, lobby, lobby no backhand de Michele Capelletti. É, o João tá bem demais nesse lobby aqui, que força o backhand. Tá preciso, se não me engano é o terceiro winner que ele conquista aí nessa região da quadra. Por falar em winners, 16 winners pra Capelletti e Barão, 10 para João Winsger e Gerard Rodrigues. Out bola, out bola. 30-15. Ah.
João no serviço. Gerard se defendeu bem. Lobby. Barando o backhand ali do Gerard. Vem com um gancho firme. Gerard tá com um top spin de uma mão ali. Que é isso, hein, Gerard? Qualidade, hein? Na sequência acabou não vencendo o ponto, mas tá com um golpe bonito ali no movimento. Fica bonito na foto. 30 iguais. Ponto gigante. Bora lá, João no saque. 30 iguais. É, ou confirma ou confirma, senão bye bye com a competição, hein? Tem que confirmar. João vem smash lá de trás. João Wiesinger colocou pra fora, colocou pra fora. 30-40 nesse momento. Temos aí duplo match point na quadra central. É o famoso match point na quadra central. O primeiro match point do Jog BT 200 Foz do Iguaçu. João no serviço, 30-40. Bom saque, devolução do Baran. Colocou pra fora e acabou. Acabou, acabou, acabou! Vitória de André Baran e Michele Capelletti superam João Wiesinger e Gerard Rodrigues e avançam a primeira rodada do Jog BT 200 aqui de Foz do Iguaçu, meus amigos. É, a cabeça de chave número 2 da competição. Começou em grande estilo, começou a full. Estão jogando muito bem aí, com muita agilidade, muita concentração, que já é característico da dupla do Baran e do Capelletti. Realmente foram bem demais. Foram bem demais. Parabéns também para o João Wiesinger e o Gerard Rodrigues, que também que fizeram um bom segundo set, principalmente. Tiveram oportunidades ali no segundo set, hein? Tiveram, mas acabou não aproveitando. E quem aproveita as oportunidades foi Baran e Capelletti. O Leão da Montanha e o Cavalo avançam. Avançam. O Janarogo já está preparado ali para fazer aquela famosa entrevista, aquele famoso bate-papo aí com essa super dupla do beach tênis mundial, o brasileiro Baran e o italiano Michele Capelletti, meus amigos. Janarouca já tá preparada, então bora que bora, é com você, Janarouca! É isso aí, Evandro Rufino, estou com eles estão comigo e avançaram para a segunda rodada, para as oitavas de final aqui nesse BT 200 de Foz do Iguaçu. Todo mundo estava querendo ver a volta de Michele Capelletti e de André Baran nesta temporada, estreia em torneios oficiais da ITF. E aí, o que ficou em 2023 e o que você traz para 2024, Cap? Então, um abraço primeiramente a todos vocês de PlayBT, né? A gente estava com saudade de campeonato, saudade de vocês. Fico feliz de voltar nessa rotina, né? Na nossa correria. Então, eu acho que a gente fechou 2023 de maneira positiva, né? Nos últimos dois meses do 2023 a gente conseguiu dois títulos, finais, bons jogos. Acho que a gente começou um pouco a pouco a se conhecer sempre mais, a se acostumar a jogar juntos. Eu estava contando hoje, era realmente o primeiro jogo juntos depois de dezembro, depois de exatamente três meses, né? A gente jogou o último jogo 22 de dezembro de 2023 no BT Finals. A gente começou aqui 22 de março de 2024 contra a dupla, eu acho, a pior primeira rodada que a gente poderia pedir, honestamente, contra uma dupla que a gente perdeu lá em Valinho, no San Sirius, com match point, um jogo muito estranho. Mas acho que a gente mostrou que a gente está mais entrosado agora, jogamos um ótimo jogo, condições de jogo difícil, calor incrível, massa, tudo bem, fico feliz com o resultado e com o nosso desempenho. É isso aí, realmente muito intenso e questionando até muita gente que fala, vai ter mais rally, menos intensidade nos 6 metros, não foi muito bem isso que a gente viu, o esposo até estava ali com a gente e falou assim, parece que não mudou nada, né, porque vocês vieram numa intensidade e num jogo realmente que perigosíssimo de primeira rodada, claro que em Valinhos eram outras condições, outro momento, mas não deixa de ser extremamente perigoso, né, Baran, como que está se sentindo nessa volta e fala um pouquinho desse jogo pra gente. Verdade, boa tarde para todo mundo, saudade de jogar, né? Tava no seguro-desemprego, agora a gente voltou? Voltamos. Ufa. Não, brincadeira, é muito bom, muito gratificante estar jogando de novo, a gente treina para isso, preparamos. Então, na verdade, eu acredito que vai mudar, mas realmente aqui
com esse calor e a bola, ela é super rápida, então acontece que o jogo está mais rápido do que o normal. A gente treinou semana passada com outro tipo de bola e essa bola mudou assim 50% da velocidade do jogo. É, não falando mal da bola, a bola é muito boa mesmo, só que ela é mais rápida, então acaba que muda a jogabilidade, né? Então acredito que o jogo está rápido por isso. Mas primeiro jogo nos 6 metros, tudo experiência nova, adaptação. E vamos crescendo na competição, vamos amadurecendo a ideia dos 6 metros. Acho que ela veio com boas intenções para ficar e espero que melhore o jogo cada vez mais. É isso aí, então. Bom descanso para vocês. Ainda tem rodada hoje, né? Porque é uma rodada dupla. Falando um pouco dessa configuração, na opinião de vocês, 2-2-1, né? Só a final, de fato, para o último dia. Eu acho que faz sentido, né? Eu acho que, na minha opinião, eu gosto mais nessa maneira aqui. Acho mais justo o último dia ter só a final, que é o jogo principal, né? E, normalmente, sendo a primeira rodada, teoricamente, né, um pouco mais rápida, eu acho que faz total sentido. Depois, eu acho também que chegou o momento, pelo menos no masculino, de virar com pelo menos 16 cabeças de chave, porque acho que o Gerardo Wiesinger, com o ranking deles, não merece de pegar a cabeça de chave número 2 na primeira rodada. Temos muito jogo qualifying contra qualifying de primeira rodada, isso acontece sempre e porque temos um outro cabeça de chave. Então, eu acho que a verdadeira mudança que a gente precisaria seria essa aqui. Depois, jogar 2-1 jogo no primeiro dia, eu prefiro assim, mas também com a questão de televisão e tudo, entendo também que o último dia, muitas vezes, tem mais jogo na televisão, então faz sentido. Então tá bom, faz sentido. E faz sentido, mais uma vez, vocês estarem de volta juntos na temporada. A gente está com uma alta expectativa, imagino que vocês também, né, Bara? Com certeza, vai ser uma temporada de muitos jogos. Não fique mal acostumado, teve esse tempo que a gente não estava em quadra, mas agora vocês vão ver bastante a gente, se Deus quiser, né? Vai ser uma temporada com muitos jogos, longa, competitiva, e quem ganha são vocês. Vamos que vamos. É isso aí, então. Agora, pela primeira vez na temporada, Capelete e Baran vão juntos assinarem a câmera do PlayBT. Meninos, bom jogo, boa caminhada. E, Cap, eu só queria saber uma coisa, o Buccelli já perdoa a gente? Pelas não, tortadas? Acho que nunca vai perdoar, mas ele sabe que é ele que errou, então tudo bem. Ele teve a chance de acertar. Exatamente, ele nunca acerta. Vai, Evandro. Boa, Janaroca, boa, Janaroca. Resenha boa, resenha boa. André Baran, Michele Capelete, assinando aí a câmera do PlayBT. Vamos dar uma olhada nos números aí, né? Um pouquinho aí da estatística aí dessa partida, só pra gente visualizar um pouquinho aí, ó. Tivemos aí André Baran e Michele Capelete com a parcial de 6-1-6-3, 5 ace pra lá, 4 pra cá. 7 erros não forçados ali, teve bem parecido. Erros de saque, desculpa. Depois erros não forçados, teve 10 ali pro Gerard e pro João. Erro de evolução 9, também esse número chama atenção, errou bastante de evolução. Winner 16 a 10. Aí temos aí os break points, 40 iguais, tivemos 2 na partida. E pontos marcados 38 a 50. E 7, esses são os números aí dessa partida. A gente derruba essa transmissão. Galera aí, baixa o nosso App Play, nosso aplicativo aí. E fique por dentro do mundo do Beach Tennis. Vai ter sorteio, vai ter grandes novidades pra vocês. A gente volta daqui a pouco com mais uma grande partida. Porque é PlayBT, seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Valeu, meu povo! App Play!